Olha só o que chegou aqui pra mim hoje. O meu tão esperado Keychron, né? Direto da China. Ou Hong Kong, né? Sei lá, pra mim é tudo a mesma coisa. Que eu sou um ignorante. Procedimento padrão aqui, né? Dá uma desinfetadinha aqui. Não porque é da China, né? Obviamente, mas, né? O vídeo tá aí e é bom a gente sempre se prevenir. Dá uma limpadinha aqui, né? Pá, não custa nada. Aqui é meu teclado, que vai ser meu teclado antigo, né? A partir de hoje. Cheio de pelo de gato. Switchzinho azul. Enfim. Bora abrir essa bagaça então? Então aqui tá o Keychron, né? Keychron K1 ou K1 para os English boy aí. Aqui a caixinha aí, né? Vocês podem ver. Obviamente a caixinha, né? Não precisa nem estar falando igual um imbecil aqui. E esse é o Keychron K1 Low Profile. E esse vem com o teclado numérico. Na verdade eu não queria o teclado numérico, mas esse era o único que estava disponível. E para quem não tá ligado como comprar o Keychron, é só entrar no site deles e clicar em comprar. E aí, por que que eu tô trocando de teclado? Vou contar um pouquinho aqui das minhas motivações. Esse aqui é o meu teclado das antigas, esse aqui é o que vai ser o meu teclado novo. Um dos principais motivos é que eu não uso esse teclado só para jogar. Eu uso esse teclado aqui para programar também, né? Eu trabalho como um programador filho da... Aí, eu acho ele muito... Pra jogar, eu acho ele legal, né? De boa. Só que pra trabalhar, eu acho ele pesado e barulhento. Porque você tá digitando aqui, ó. Como vocês podem ver, é bem barulhento. E não é nem questão de ser o switch azul, tá? Eu acho que é mais o barulho da tecla batendo nessa... Ele dá esse estralinho, que é o azulzinho. O pessoal fala que ele é o mais barulhento, que ele dá esse estralinho. Mas não é nada que me incomodaria, né? O que me incomoda mais é... Não sinto que é confortável. Pra jogar é beleza, pra editar eu acho uma merda. E aí eu pesquisei, né? Que existe um teclado que une o bom dos dois mundos. Que eu curto, né? Que é o que? É um teclado mecânico lá pra jogar. Ao mesmo tempo é um teclado low profile, que ele chama, né? Que é um teclado mais fino. Que é uma coisa bem parecida com os teclados da Apple, né? Que eu uso um Mac às vezes para programar e eu acho bem confortável. E aí foi por isso que eu comprei, né? E o Keychron, ele é um teclado que ele tem um custo-benefício muito bom, né? Se você for pesquisar aí teclados bons, aí teclados mecânicos, teclados low profile, ele, por exemplo, um aqui que eu ia comprar, que ele tem aqui no Brasil, é um da Cooler Master, que eu esqueci o modelo, mas a Cooler Master tem um low profile também. Mas a qualidade não é tão boa quanto esse Keychron. E ele sai pelo mesmo preço, né? Porque esse aqui eu importando, eu pagando em dólar, saiu pelo mesmo preço que eu pagaria aqui no Brasil por esse Cooler Master. Deixa eu colocar o teclado aqui. Já bati o negócio na mesa aqui. Uma ideia de um teclado low profile é ele ser menor, não de largura, né? Mas de altura. Então se forem ver aqui do lado, então é isso aqui, ó, tá vendo? A altura das teclas. Não sei se dá pra perceber. E olha esse aqui. Tá certo que esse aqui tá inclinado, né? Mas a ideia é isso aqui, ó. Ele ser mais fino, né? Ele não é tão mais fino, o chassi aqui dele, mas o segredo aqui são as teclas, né? Que elas é menos espaço até elas serem ativadas, né? Então aqui eu tenho que dar um puta tiro e aqui ela ativa mais rapidamente. O switch também eu acabei trocando, né, para experimentar. Porque na verdade eu queria comprar o switch vermelho, mas não tinha.
E aí eu acabei pegando o marrom mesmo, né? Que ele é um meio termo aí entre o vermelho e o azul. Ele é macio, mas não tão macio quanto o vermelho. Que é o que dizem, né? Que eu nunca testei. Mas eu acho que era isso aqui mesmo. E fora isso que eu comentei das teclas, para serem mais baixas, então, ó. Meu gatinho tá miando. Isso aqui parece um tiro, né, velho? Aí. AK-47 de teclado. Esse teclado aqui eu paguei... Ele é bom, tá? Ele não é ruim, não. Esse Fortrek aqui, ó. Eu paguei acho que 170 nele. É um preço... Também é um bom custo-benefício pra quem quer ter simplesmente um teclado mecânico e não tem essas frescuras que eu tenho. Vou falar aqui também do Keychron, que ele é wireless, né? Wireless, pra quem não tá ligado que é wireless, não tem fio. Então eu posso só ligar ele no Wi-Fi aqui, tanto no Wi-Fi não, caralho. Porra de Wi-Fi, teclado com internet, aí é foda aí. Um Bluetooth, tanto num computador aqui no PC, que é o que eu uso. Olha eu aqui, ó, tô gravando. E no Mac também, né? Tanto que ele vem com as teclas, ó, vocês perceberam aqui tá escrito Command, certo? Ó, ele vem com as teclas extras. E aí ele tem aqui, ao invés do Command, ele teria um que não é Command. Sei lá, enfim. Não sei, acho que eu tô falando bosta aqui. Aqui provavelmente tá pra mostrar os indicativos se tá conectado no Windows ou no Mac, né? Mas, cara, só pela aparência aqui, pelo que eu já digitei nele assim, eu já tô muito feliz. Já acho que me dei bem aqui. Acho que eu vou sei lá, acho que eu vou trabalhar melhor com ele, não. Desculpinha esfarrapada, não. No trabalho porque o meu teclado não deixa. Eles estão me tirando, né, velho? E aí eu vou ligar ele aqui pra vocês verem ele aceso, né? Que eu acho que ele tem luzinha. Esse aqui ele tem o RGB, né? Você liga várias luzes. Não tá ligando agora porque eu desliguei. Olha aí. Ao vivo e a cores. E agora eu vou experimentar ligar isso aqui no meu PC. Substituir esse Chevette aqui, velho, que eu tenho. Ó, isso aí que vocês estão vendo aí na tela, na verdade é o meu Rexona, né? Que eu deixei aqui na minha mesa, mas não tem nada a ver. Ó, deixa eu ver se dá pra focar aqui. Aqui, vamos ver se ele foca. Pera aí, deixa eu ver. Foca, filha da... Focou. Aqui então ele tem o botãozinho de ligar o Bluetooth e trocar de Mac para Windows, né? Mac OS, Windows, Android. Cara, esse material dele é muito bom aqui, velho. É alumínio. É gostoso de pegar. Ele é bem da hora. Deixa eu... Cara, é uma bosta fazer as coisas com uma mão só. Ele mandou eu querer fazer unboxing, né? Então eu vou ligar aqui, ó. Ah. Olha aí, hein? Então é Natal e um ano novo também. Ó, aqui eu peguei as teclinhas e joguei aqui na mesa pra vocês verem. Então aqui tem o Alt, né? Que eu acho que ficaria no lugar do Option. Então são dois Alts. É questão de preferência, né? E aí o botãozinho aqui que eu acho que é o Windows pra colocar no lugar do Command. Nossa, mas tá ligado no Mac? Deixa eu trocar aqui, pera aí. Ah, motoqueiro, filho de uma égua. Cara, eu acho que isso aqui é legal porque é que eu só tô com o Windows aqui, o PCzão aqui, né? Mas, talvez se eu colocar aqui, meter logo um Maczão aqui e o PCzão do lado, aí você só alterna, ao invés de ficar desligando o Bluetooth, você só alterna aqui, né? Fica alterando aqui. Igual um otário, e aí fica prático. Deixa eu descobrir aqui como é que faz os comandos aqui de luz. Pronto, então eu dei uma lida aqui no manual e na verdade era mais fácil do que eu imaginava, né? Porque esse aqui, você meio que faz uns esquemas aqui pra mudar a luz, que é tipo, sei lá, FN, End, Home, sei lá, não lembro que merda aqui. Aqui não, você só aperta aqui, ó. É isso mesmo, ó. Então aperta aqui um botãozinho
que tem a carinha de uma lâmpada. Idiotas igual eu. Precisa ler o manual pra entender isso. Tem uma lâmpada aqui, aí você aperta ela e ela vai mudando os efeitos, né? Ela só é branca. O RGB era mais caro e eu quis dar uma economizada aí. Aí muda aqui, ó. Plau. Bem legal, né? Mas isso aqui pra mim é tudo frescura, então... Eu não sei, velho. Eu não consigo entender, sei lá, eu deixar o negócio assim e trabalhar assim, sei lá. Fica meio... Não sei, não faz diferença. Porque assim, aceso, beleza, né? Me ajuda a... Você apaga a luz e você enxerga as telas, né? Que é pra isso que serve. Isso aqui é legal, você vai digitando, ó. Ah, não tem nada a ver com digitar, ele vai mudando sozinho. Mudando não, né? Vai tipo... Pisca-pisca do Natal. Pega no meu... Ó, aqui... Da hora o negócio, hein? Tô me divertindo. Mas, pra mim, só isso aqui basta. Aí acho que é isso que eu queria mostrar. Macio, duro. E é isso aí então. Keychron K1 Low Profile. Muito louco, hein? Isso aí. Se curtiu, deixa um joinha aí. E tchau.